Ontem, antes de gravar esse vídeo, eu descobri o que vários outros artigos haviam omitido. E aí, pessoal, bem-vindos a esse canal. Eu sou o Gustavo Negreiro, seu psicanalista favorito, e nós estamos hoje no novo episódio da série Na Mira de Casos Criminais. Para você que não me conhece, eu narro os acontecimentos e no final eu trago uma avaliação psicológica e jurídica. E esse é o nosso primeiro fato histórico aqui na primeira temporada do programa. E eu também dei uma olhada e a primeira abordagem sobre esse crime no YouTube, sobre Hannah Koch, a garota mais jovem executada nos Estados Unidos. Vamos lá! A Hannah, ela foi executada quando tinha 12 anos. E ao contrário do que alguns pensam e outros dizem, não foi George Stinney o mais jovem a ser condenado e executado nos Estados Unidos. Não, minha gente, isso é um engano. Para quem não sabe, o pobre George foi executado aos 14 anos numa cadeira elétrica. Posteriormente, as acusações foram retiradas. Quando eu digo posteriormente, foi muitos e muitos anos depois. E foi provado que ele não era culpado. Foi um caso horrível, mas eu não tô aqui pra falar do George, eu tô aqui pra falar da Hannah. Embora esse episódio vai te deixar impactado, a nossa réu aqui não era inocente. Então vamos fazer uma viagem no tempo para o século XVIII. Na manhã de 21 de julho de 1786, Eunice Bowles deixou sua casa e foi para a escola, mas ela desapareceu em algum lugar do caminho. Por volta das 10 horas da manhã, os moradores locais descobriram o seu corpo deitado de bruços ao lado de uma parede de pedra. Ela tinha uma fratura no crânio, hematomas nos braços, no rosto e sinais de estrangulamento. Seu assassino cobriu a cabeça e o torso com as pedras para fazer parecer que tinham vindo da parede, ou seja, que a parede havia desabado. Mas esse ardil não foi convincente. De cara, todo mundo percebeu que aquilo não havia sido um acidente. E os residentes locais começaram a procurar o assassino da pobre menina de 6 anos. E a jovem Hannah, de 12 anos, que morava ali perto, ela disse ter visto 4 garotos naquela área. Então a polícia foi atrás desses 4 meninos. Mas eles também não foram encontrados. Aliás, ninguém mais os tinha visto, a não ser a Hannah. Quando as autoridades perceberam que não havia nenhuma evidência para apoiar a história da Hannah, eles a levaram para a casa dos Bowles e, na presença do corpo de Eunice, a Hannah desabou, começou a chorar e confessou tudo. Olha só, vamos entender um pouco a história da Hannah. Ela era órfã, viveu em uma série de lares adotivos. As autoridades retiraram ela e o irmão da guarda da mãe aos 6 anos, porque a mãe da Hannah era uma alcoólatra que mal conseguia ficar de pé. E naquele verão em junho, durante a colheita de morangos, a Eunice passou o dia escolhendo cuidadosamente moranguinhos, foi colocando em sua cesta. E quando ela saiu da plantação, ela foi para casa e reclamou com seus pais que a Hannah a havia intimidado e levado todos os seus morangos. A partir daí, a Hannah planejou uma vingança durante 5 semanas contra a Eunice. E ela esperou a oportunidade aparecer. E eis que o momento surgiu, onde ela viu a Eunice indo para a escola e ela a chamou, dizendo que lhe daria um presente, se fazendo de amiga e que estava tudo bem e o passado havia ficado para trás. Assim que a estrada ficou fora de vista, Eunice viu uma pedra vindo em sua cabeça e era Hannah quem a segurava. Ela foi agredida várias e várias vezes, de forma que seu corpo ficou mutilado e seus braços e costas foram quebrados. Quando ela havia acabado, ela se levantou e ficou admirando o corpo de Eunice. Ela ficou contente por ter descarregado a sua raiva. Só que aí ela viu que Eunice começou a se mexer e que, na verdade, a Eunice ainda estava viva. E a Hannah se abaixou e a estrangulou até o último suspiro. Ela acabou confessando para as autoridades e o caso tomou proporções muito grandes e o juiz, sem precedente nenhum, já que não havia base também para aquilo que tinha acontecido, ele decidiu julgá-la como adulto. E a Hannah acabou sendo condenada à forca. Algumas pessoas se indignaram e até contestaram com o juiz, mas o juiz disse que se ele deixasse aquilo passar em branco, iria ser de incentivo para que outras crianças fizessem o mesmo e também se safassem. Bom, e a Hannah ficou na prisão, ela recebia visitas de muitos adultos, de crianças e também de um reverendo. Pelo que parece, segundo o que eu li, a Hannah não tinha nenhum conhecimento de Jesus ou sobre cristianismo. Então o reverendo, ele foi várias e várias vezes ministrar para Hannah para que ela se arrependesse. Eu procurei muito e eu não vi
se na conversa, se chegou algum momento que ela disse para o reverendo que estava se arrependendo, que ela decidia seguir um novo padrão de vida, eu não encontrei esse detalhe, infelizmente só Deus sabe. Mas no julgamento da Hannah em outubro, foi mencionado que a Hannah parecia muito despreocupada enquanto os argumentos estavam sendo expostos, enquanto as evidências estavam sendo mostradas. E ela foi para a prisão e foi recebida com muito conforto e ela ficou bem natural. Só que à medida que a data da execução estava se aproximando, a Hannah começou a ficar desesperada ao perceber que os seus dias estavam contados. No dia 19 de setembro, um dia antes da execução, ela chorou o dia inteiro e no dia 20 de dezembro de 1786, o reverendo ministrou um longo sermão e depois Hannah caminhou silenciosamente até a forca. Em suas últimas palavras, Hannah agradeceu o tratamento gentil que havia recebido do xerife e então ela se foi. A morte dela continua sendo a única execução documentada de uma mulher em Connecticut. E eu fui estudar um pouco a política daquela época, só que assim, gente, não tem nada dessa política, não esqueça, democratas, republicanos, não existe nada disso. Naquela época eram colônias, era uma vida totalmente simples, estamos falando de outro século. Então, não era dessa maneira. Acontece que, em 2005, a Suprema Corte dos Estados Unidos declarou a pena de morte inconstitucional para menores de 18 anos. Isso gerou muita controvérsia e causa discussões até hoje. E aí nós vamos analisar psicologicamente o que a gente pode falar da Hannah. Eu encontrei mais muitas alegações. Alguns historiadores acreditam que ela tinha alguma deficiência mental. Outros acreditam que não. Eu não cheguei, também não encontrei que tipo de deficiência mental que poderia ser, porque existem muitas narrativas, tá? Eu vi matérias que vitimizavam ela de um ponto extremamente dramático e colocava e fazia parecer até que a pobre garota de 6 anos era vilã, entende? E eu vi outras matérias que eram mais neutras, que estavam os fatos, pronto, acabou. Então, assim, é muito difícil a gente opinar, porque às vezes as pessoas elas vão dar sua opinião baseada num ponto de vista ideológico muito estranho. E às vezes isso acaba interferindo e corrompendo aquela visão neutra que a gente precisa ter para analisar o caso. E a questão do caso aqui, eu vejo o seguinte: a Hannah, ela passou por pobreza, por abandono, por ignorância, discriminação, e ela demonstrou muita malícia e premeditação para cometer esse crime. Foi um nível de articulosidade tão grande que ela, além de cometer, ela decidiu encobrir, coisa que nem adulto faz hoje em dia. Tem muito adulto, gente, que mata e sai correndo. A pessoa deixa lá a arma do crime, as evidências, digital, a pessoa é presa 5 minutos depois porque ela esqueceu de fazer o básico depois de ter cometido o crime. E a Hannah não, ela tentou forjar. Olha o nível da criatividade da garota. Ela tentou forjar que a parede havia desabado. Então assim, ela pensou coisas que muitos adultos não pensam, graças a Deus, porque a polícia descobre os crimes através dessas falhas. Só que a Hannah, mesmo sendo essa pré-adolescente sofrida, isso não é justificativa para os comportamentos dela serem tão nebulosos, tão obscuros. Eu procurei, gente, e na verdade os moradores, ninguém tinha nada de bom para dizer da Hannah. Ela tinha uma reputação de ser ladra e de ser muito mentirosa. E na verdade isso se parte das escolhas que as pessoas vão tomando no decorrer da vida. Porque nós vemos muitas pessoas que passaram por muito sofrimento e se tornam pessoas muito bem-sucedidas e pessoas de caráter, e pessoas que passam por situações iguais, situações dolorosas, muito tristes, mas elas tomam um rumo oposto ao que deveriam tomar. Elas usam o sofrimento como arma para ferir os outros, ao invés de usar o sofrimento como proteção para ir construindo a sua própria trajetória, que tem sim muitas dificuldades, mas que em algum momento vai começar a transcender todos os problemas e se levantar, se erguer numa estrutura de proteção e de vitórias. E essas decisões, elas são tomadas individualmente, porque tem muitas pessoas que são abandonadas, que são desprezadas e não fazem um terço sequer do que essa garota havia feito. Se ela veio de uma família completamente negligente e de uma vida disfuncional, se o mal não veio junto com ela, o mal se instalou a partir de tudo que ela viveu e ela acabou se tornando o tipo de pessoa
que infelizmente a gente acaba vendo nos noticiários. Quando a gente olha e vê uma criança de 12 anos sendo executada, é muito impactante. E na verdade isso perturba, porque você olha e fala, gente, mas será que a criança, ela merece ser punida desta forma? Só que aí a gente precisa analisar os dois lados. Tem o lado da família que perdeu a filha de uma forma brutal, uma ausência absurda de misericórdia. E tem o lado das pessoas que se comovem e que são mais benevolentes com o criminoso. Muitas vezes, benevolência que o próprio criminoso não demonstrou com as suas vítimas. E acaba que por conta desses olhos extremamente misericordiosos em circunstâncias em que a gente precisa ter a cabeça no lugar para analisar corretamente, nós acabamos passando por cima e criando cobras e alimentando dragões que vão causar mais mal lá na frente do que se eles tivessem sido parados anteriormente. E olha só, eu tinha ficado num conflito muito grande com essa execução. E eu já estava analisando esse caso há muitos dias. E eu realmente cheguei a ficar com muita pena da Hannah. E o que que aconteceu? Ontem, antes de gravar esse vídeo, eu descobri o que vários outros artigos haviam omitido, que aos 6 anos de idade, a Hannah quase matou uma outra garota também. Ela assaltou essa garota, ela arrancou as roupas, ela bateu, espancou essa menina e ela começou a discutir com o irmãozinho dela, que estava junto com ela no crime. E enquanto a Hannah discutia com o irmão, essa garota que tinha se fingido de morta se levantou e saiu correndo, e por isso ela sobreviveu. E foi nesse momento que o Estado decidiu tirar a Hannah da guarda da mãe. E aí a gente entende por que que depois dela ter supostamente tirado a vida da Eunice, ela ficou ali parada olhando, porque ela se lembrou da primeira vez. Ela começou a discutir com o irmão porque ela achou que a outra garota já tinha partido. E desta vez, ela procurou não repetir o mesmo erro. E ela ficou ali para garantir que a Eunice tinha de fato morrido. Todo mundo nasce com um pouco de maldade dentro de si. Dentro de cada um de nós existe um lado mal. A maioria das pessoas consegue controlar e outras não. E elas se deixam ser consumidas por aquele mal, até que não sobre nada, exceto maldade pura. E no caso da Hannah, os olhos dela eram olhos de uma psicopata. Imagina o que ela não teria feito se tivesse saído impune. Infelizmente, às vezes a justiça ela é pesada, mas às vezes até mesmo a justiça pesada é a justiça justa. E nós precisamos nos adequar aos fatos e analisar as evidências de acordo com o que elas são, e não com aquilo que especificamente nós estamos pensando, porque as nossas emoções podem sim nos enganar e os nossos sentimentos também. Muitas pessoas, elas são negligentes no cotidiano porque elas veem sinais estranhos, sinais equivocados, sinais errados, e elas olham até mesmo pro jovem, para o adulto, para a criança, que tem uma cara de bonzinho, que tem uma cara doce, e ela fala, não, eu estou vendo sinais, mas não é exatamente isso, vai dar tudo certo, vai ficar tudo bem no final. E depois as tragédias acontecem e as pessoas, meu Deus, eu não esperava por isso, mas na verdade já estavam aparecendo alguns requisitos que aquilo não ia acabar bem, porque a gente tem essa facilidade de passar por cima. Quantas crianças, gente, nós estamos falando numa época em que crianças são malvadas e são articuladas. Existem crianças que, mesmo recebendo a melhor educação dos pais, os exemplos mais sofisticados, os exemplos mais honrosos, tem crianças que elas acabam indo para o lado negro. E quando isso acontece, as atitudes precisam ser feitas para que um monstro não perca o controle e cometa crimes. E hoje é possível sim prevenir as tragédias, analisando as situações que estão antecedendo aquele momento que vai mudar tudo e que pode fazer você se arrepender para o resto da sua vida. Tome cuidado, analise os sinais, não ignore as evidências. Não vá pelos seus pensamentos. Ah, isso vai passar, vai se resolver sozinho. Não vá pelas suas emoções complacentes, mas vá pelos sinais que estão aparecendo e pelo aquilo que você está vendo e que estão indicando que alguma coisa está errada. É melhor fazer agora do que chegar depois e ver que você poderia ter feito alguma coisa, mas você optou por não fazer nada. Se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal,
comenta aqui embaixo, compartilha, passa esse vídeo pra frente. Toda semana a gente tá com episódios incríveis aqui da série Na Mira. Me segue lá no Instagram, Gustavo N. Psicanalista, eu respondo todas as suas dúvidas e eu tô aqui pra te ajudar. E eu quero te apresentar o meu livro, Perfeito Estranho. É sobre um rapaz chamado Jack que descobre que o serial killer mais procurado do estado está se escondendo na sua casa, só que não vai ser tão fácil assim. Ele percebe que ele está preso numa terrível maldição hereditária. E enquanto ele tenta desmascarar o serial killer, ele começa a ser perseguido pela polícia e por um outro desconhecido. O livro está disponível nas livrarias, nas plataformas digitais, no Kindle, na Amazon e no meu site. Se você adquirir pelo meu site, você ganha os marcadores e um pôster incrível. Tem muita coisa legal, tem trilha sonora disponível em todas as plataformas digitais para você fazer acompanhamento de leitura com instrumentais produzidos especificamente para o livro. Tem muita coisa legal. Conheça a própria página do Instagram. Tem o canal do livro Perfeito Estranho Oficial. Vai lá, tem trailer, tem teasers, tem entrevistas, tem muita coisa bacana. E eu te aguardo no próximo episódio. Não se esqueça que aqui você sempre vai ter um amigo. Até mais!